Mas, de qualquer forma, você vê que o mundo já não era mais só Portugal e Espanha. Já existiam outras potências navais. Então, para a Espanha já não interessava mais aquele acordo de divisão. E para Portugal, que queria avançar na América, também não interessava mais. É por isso que teve o rompimento de Tordesilhas. Mas era essa a história. Portugal queria aumentar o seu território, a Espanha queria ter trânsito livre para a Ásia, então foi um acordo. Beleza, você tem trânsito livre para a Ásia e eu posso invadir o que eu quiser. Fechou? Fechou, é isso. Só que juridicamente ele colocou no tratado, uti possedes, o que eu tomo é meu. Se os bandeirantes tivessem ultrapassado os Andes e chegado ao Oceano Pacífico, era Brasil também. É que tinha uma cordilheira no meio do caminho, né? E um Pantanal no meio do caminho também, né? Porque se você pegar a América, não é só uma cordilheira, tem outros ecossistemas complicados. Floresta Amazônica, Pantanal. Se bem que floresta é de menos, que os caras atravessavam a floresta não tinha problema nenhum. Alexandre de Gusmão nasceu em Santos no final do século XVII, foi estudar na Europa. O Alexandre tinha uma grande vantagem porque ele era irmão mais novo do famoso padre Bartolomeu Lourenço de Gusmão, que já gozava de grande prestígio na corte portuguesa, porque era um homem de grande criatividade, inventor do balão, né? Então Bartolomeu traz o Alexandre para Lisboa e insere o irmão na corte portuguesa ao lado do futuro monarca, que é o rei Dom João V, que já estava monarca, muito jovem. O Dom João V, já sabedor da inteligência do Alexandre, procura ter ele sempre muito próximo e ajuda nessa educação do Alexandre de Gusmão. Ou seja, esse santista teve o privilégio de estudar nas melhores escolas, nos melhores professores europeus. Depois vai para Coimbra, onde se forma em Direito, né? E muito jovem ainda, com 20 anos de idade, ele recebe então a primeira grande tarefa, que é ser secretário da Embaixada de Lisboa em Paris. O Alexandre de Gusmão então deixa Paris, a embaixada, volta a Portugal e aí é designada uma nova missão junto à Santa Sé no Vaticano, onde representa os interesses da coroa portuguesa junto ao Papa Inocêncio XII. Ele acaba ganhando a confiança do Papa, o Papa morre, assume Bento XIII e ele ganha a confiança também do Bento XIII e se torna tão amigo e tão confidente do Bento XIII que ele chega a receber uma oferta, um convite para assumir um posto na Santa Sé, de príncipe romano, que era a mais alta nobiliárquica que existia no Vaticano. Ele acaba saindo da Santa Sé, volta a Portugal para fazer vários trabalhos, assume postos importantes na Universidade de Coimbra, até o momento em que realmente o Bento XIII, na verdade o Dom João V, ele falece e aí assume o filho dele, João I, como rei, e aí chega a hora de que, nesse interim, há uma necessidade. Portugal e Espanha, que já dividiam o mundo em duas partes, através do Tratado de Tordesilhas, que foi assinado em 1494, então havia uma necessidade de mudar isso, porque a Espanha já não tinha mais os interesses na América, a Espanha estava com os olhos voltados para o Oceano Pacífico, para as especiarias do Índico e tudo mais, que era uma rota exclusiva de Portugal, né? E aí os portugueses querendo avançar no Brasil, né, que seria a América Portuguesa, também tinha interesse de avançar na América, então resolveram sentar e discutir, rediscutir o tratado. E o Alexandre de Gusmão, percebendo a importância e a necessidade que Portugal tinha em relação à América, ele constrói uma peça jurídica, que viria a ser o Tratado de Madrid, com o conceito uti possedes, que significa o quê? Que o avanço do país que está tomando conta daquele território, à medida que ele vai avançando, ele vai colocando marcas territoriais e vai tomando os espaços, ou seja, uti possedes, aquilo que eu tomo me pertence. Então o Brasil acabou, em função dessa nova sistemática jurídica, acabou alcançando o tamanho continental que tem hoje, né? Porque aí os bandeirantes, através das entradas e bandeiras, foram avançando pelos sertões da América e o Brasil alcançou
essa dimensão continental monstruosa, né, que permitiu que o Brasil seja um país grande até os dias de hoje. Então, se nós devemos ao tamanho do Brasil, esse gigante que a gente fala, gigante pela própria natureza, é muito em função do trabalho do Alexandre de Gusmão.